A cidade de Vila Nova de Foscoa recebe o 7º Festival do Vinho do Douro Superior. Além do vinho e das quintas, outros produtos da região vão estar em destaque. Venha daí, a Onda Livre vai visitar este certame. O Vinho do Douro Superior é organizado pela Câmara Municipal de Vila Nova de Foscoa com o objetivo de projetar a imagem da região enquanto produtora de vinhos de qualidade, valorizar os seus agentes económicos e divulgar perante o mercado e os consumidores as marcas que aqui nascem. O Douro Superior é uma das 3 sub-regiões de denominação de origem Douro que durante muito tempo permaneceu quase desconhecida para a maioria das pessoas. Hoje em dia, contudo, tudo lhes reconhece em condições únicas para a produção de grandes vinhos, quer estejamos a falar de vinhos do Porto ou vinhos brancos e tintos do Douro. É isto que torna este festival tão especial e que faz que todos os anos muitos visitantes sejam atraídos a esta feira. A possibilidade de poderem provar alguns dos melhores vinhos, mas também sabores como azeites, amêndoas, figos, queijos e outros produtos regionais. Para além da oferta dos stands da feira, há outras atividades integradas no festival. Provas comentadas sobre vinhos brancos, tintos e vinhos do Porto e provas comentadas de azeite. O concurso de vinhos do Douro Superior faz parte também deste certame e também a animação. Um festival importante para toda a região, como referiram à Onda Livre, vários expositores e representantes das quintas que marcaram presença neste certame. O que está aqui a representar, o que traz até esta? É assim, a minha patroa começou a fazer isto há cerca de 3 anos. Foi numa pura brincadeira e começaram a ter sucesso os bolos, os doces, era mais bolos de aniversário na altura. E depois começou-se a expandir sobre tudo o que tem a ver da região, a amêndoa, não é? E a amêndoa, temos vários tipos de bolos feitos com a amêndoa, temos aqui a tarte de amêndoa, as amêndoas cobertas com piripiri, canela ou chocolate, os almendrados e depois temos os doces, é tudo caseiro, doces, tartes, tartletes, cupcakes e também temos bolas, temos queijadas, é tudo feito por ela. E portanto este congelador é um projeto que se quer afirmar aqui na região de Marcada, no Douro Superior. E as vinhas estão plantadas a 600 metros de altitude e portanto quer transmitir algo de um bocadinho diferente daquilo que é o Douro Superior de Cota Rio. Portanto são vinhos mais elegantes, vinhos minerais e com muita frescura. Fomos à Quinta da Sequeira, uma quinta familiar, com origens da minha avó e foi passando de família para de parente para parente. Hoje em dia estou eu, os meus pais, Graça Cardoso e Mário Cardoso, e nós produzimos vinhos característicos, vinhos do Douro, tentamos utilizar o melhor que temos na região para produzir os melhores vinhos possíveis. As Donas Sestão Azeite de Mochegata, que é uma aldeia de Vila Nova de Foscoa, onde este nome aqui de Dona Celeste é o nome da minha mãe, onde foi feito para a minha mãe, assim foi mesmo o valor de dizer assim, vou fazer uma homenagem aos meus pais. E isto aqui então fiz a marca ao nome da minha mãe, foi mais por causa disto. Foi num lagar também de cá, da nossa região, que é os Pinos, que é a antiga mesmo, que há impressas, mesmo feito à antiga, com pouco aciditez, não com muito aciditez, com um gosto, com oliveiras de mais de 100 anos, mesmo de boa qualidade mesmo. Quinta da Terrinche é um projeto familiar da família Seixas Pinto, qual estão ligados à agricultura e ao turismo, entre outros negócios, como postos de combustível, restauração e variados negócios. A Quinta da Terrinche, todos os anos tenta participar aqui na Expo Coa, com os nossos vinhos, que tintos, rosés, brancos, temos uma produção bastante boa, derivado também a esse microclima, estamos no Douro Superior. A tua opinião, a importância deste festival do vinho do Douro Superior? É um bocadinho a ideia que eu estava a trocar ali com os meus colegas.
é preciso criar, estruturar esta sub-região, que ela ganhe força junto do consumidor, e é isso que nós estamos aqui a trabalhar. Portanto, temos que fazer tudo pelo nosso bairro, digamos assim, pela nossa sub-região, e é isso que nós estamos aqui a fazer, promovê-la. Para nós é muito importante, porque dá a conhecer a região e dá a conhecer o que melhor a região tem. E dá-nos a possibilidade de nós mostrarmos os nossos produtos, os nossos vinhos, o nosso vinho do Porto, a toda a gente, e também damos a possibilidade de todas as pessoas virem cá, de forma livre, e poderem provar os nossos vinhos e os vinhos das outras quintas que estão aqui também bem representadas. É muito importante, o nosso interior está um bocadinho desvalorizado, temos produtos muito bons e é bom que haja mais dessas iniciativas no interior, para as pessoas perceberem que realmente o interior tem produtos muito bons e que se fazem coisas muito boas também no interior. João Geirinho, da revista de vinhos Grandes Escolhas, realçou a importância do certame e do casamento perfeito entre a revista de vinhos e o município na organização desta feira. Já é o 7º ano consecutivo que esta equipa, na altura tínhamos uma outra revista, chamada Noutra Revista, agora com a Grandes Escolhas, mas de facto a equipa é a mesma, o projeto é o mesmo, que foi desenhado desde o princípio para corresponder, portanto, à diversidade do Douro Superior e à grande capacidade que esta região tem em produzir produtos extraordinários. De facto, é uma surpresa ver aqui uma região que, do ponto de vista geográfico, fica longe dos grandes centros, e ainda agora estive ali com muita gente que vem de Lisboa, que vem de Leiria, que vem de Fátima, que vem de Beja, tanto que vêm de sítios mais dispos e mais distantes, e alguns vêm aqui da Guarda, autênticas excursões, autênticas pessoas que se organizam para vir de propósito aqui para a feira, porque sabem de facto que o nível de qualitativo dos vinhos que aqui encontram é realmente de gama muito grande. Estão aqui alguns dos melhores vinhos de Portugal, e por outro lado também esta possibilidade de terra a terra conseguirem ter um contacto direto com os produtores, conversarem com eles, saberem de facto o que é que eles estão a fazer, quais são os seus projetos para os tempos mais próximos. Isso é um valor inestimável. Uma aposta ganha, segundo o Presidente da Câmara Municipal de Vila Nova de Foz Coa, um fim de semana de feira e festa. Já é um festival e um evento incontornável nesta região do Douro Superior. Cada vez há mais conhecimento de quem Foz Coa se faz um festival, porque esta região do Douro Superior é realmente, ou tem um potencial nos vinhos enorme, e este ano, como os outros anteriores, não foge à regra. É uma aposta ganha, na medida em que todas as edições nós temos batido sucessivos recordes, quer de afluência, quer de stands, e cada vez muito mais conhecido a nível de revistas, das casas de vendedoras de vinhos, de lojas de vinho, e como digo, agora o objetivo é realmente dar também um passo mais na internacionalização, trazer mais gente de fora, e portanto eu penso que é uma aposta ganha. De 3 dias, o pavilhão Expo Coa recebeu milhares de visitantes. Foi o 7º Festival do Vinho do Douro Superior, uma organização do município de Foz Coa. Além do vinho e das quintas, outros produtos da região marcaram presença. Com a imagem de Joana Ochoa, Rui Costa, no 7º Festival do Vinho do Douro Superior.